O vice-presidente da República, General do Exército, Hamilton Mourão, foi homenageado com a Medalha Tiradentes durante Solenidade na Alerge. Nascido em Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul, em agosto de 1953, estudou em Colégio Militar e ingressou no Exército Brasileiro em 1972, na Academia Militar das Agulhas Negras. Em 75, foi declarado aspirante oficial da arma e artilharia. Graduando-se em Ciências Militares. Nesses 50 anos de serviços prestados ao Brasil, exerceu diversas funções dentro das Forças Armadas. Foi comandante da 2 Brigada de Infantaria e Selva, comandante da 6 Divisão de Exército e comandante militar do Sul. No exterior, atuou como observador militar em missão de paz na 3 Missão de Verificação das Nações Unidas, em Angola. E como adido de defesa e do exército na Embaixada Brasileira da Venezuela no início dos anos 2000. Entre as diversas comendas recebidas ao longo de sua trajetória estão a Medalha Militar de Ouro com Passador de Platina, as Medalhas de Ordem do Mérito de Defesa, Ordem do Mérito Militar, Naval e Aeronáutico, além da de Ordem do Mérito Judiciário Militar e da Medalha Pacificador. A medalha Tiradentes, a maior honraria concedida pelo Estado Fluminense, se junta agora a esse extenso rol de homenagens. O Estado do Rio de Janeiro ele faz parte da história da minha vida, né? Eu vim morar aqui a primeira vez com nove anos de idade. Né? E aí morei aqui até os 13, 14 anos. Depois voltei para morar aqui com 24, 25 anos. É? e aí foi uma época muito importante da minha carreira militar Não é? o meu pai que quando se aposentou ele passou a viver aqui então eu sempre estava vindo aqui para visitá-lo é? e tem residência na cidade aqui do Rio de Janeiro e ser reconhecido né, pelos representantes do povo do estado para mim é uma honra, é um privilégio, eu estou muito orgulhoso e muito emocionado. Em 2018, Hamilton Mourão concorreu ao cargo de vice-presidente na chapa que elegeu Jair Bolsonaro à presidência da República. Nas eleições desse ano, o general concorreu e se elegeu para o cargo de senador pelo estado do Rio Grande do Sul. Participaram da solenidade familiares, amigos e diversas autoridades. A medalha foi entregue pelo deputado estadual Léo Vieira. Que atribuiu a dedicação de Mourão em servir a pátria como militar e agora como parlamentar, o motivo pelo qual o general é merecedor da comenda. Vice-presidente da República, General Mourão, já morou aqui no estado na sua adolescência, na sua infância, serviu ao exército aqui no Rio de Janeiro por 11 anos, e como vice-presidente da República. É, ajudou muito o Estado do Rio de Janeiro no que ele pôde. Então, justa homenagem a uma pessoa que tem toda a relevância e que foi agora eleito senador pelo Rio Grande do Sul. O General Mourão, um homem que, além de trabalhar pelo Brasil, nosso vice-presidente da República, trabalha sempre pelo, pelo Estado do Rio de Janeiro, pessoa de uma conduta ilibada, pessoa equilibrada, né? e que é uma honra para nós da Assembleia Legislativa estar recebendo ele aqui esta noite, oferecendo a medalha Tiradentes. Foi recebido também hoje, mais cedo, agora pelo nosso presidente André Siciliano, que no momento está governador em exercício. Então é assim: é a Casa Democrática, a Assembleia é uma casa plural e que faz homenagem a muitas pessoas que merecem. E o General Mourão é um deles, é uma honra recebê-lo aqui.